Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Rodrigo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, hoje eu tô trazendo uma cor muito top da Ralph Trek Low. Hoje eu tô trazendo a branca, uma das cores mais bonitas na minha opinião e uma das mais pedidas aqui no canal, certo? Eu já vou pedir para vocês deixar aqui nos comentários, galera, das cores da Ralph Trek Low. Qual é a cor que você acha mais top? Ah, Rodrigo, eu curto a preta, eu curto a marrom. Deixa aqui nos comentários, certo? Inclusive, tá vindo cores novas que eu vou falar pra vocês agora. Lançamentos aí 2021, 2020, 2021 da marca Oakley, certo? Só cor top. Então já vamos falar aqui sobre a Ralph Trek Low. Olha que cor top. Essa aqui, galera, é a GAN, certo? Que é bem parecida, não. Na verdade, já tem essa cor na Fleck 365. Inclusive, eu vou deixar pra vocês aí nas imagens. Então, Ralph Trek Low GAN. Então, o cabedal ele é todo preto, com aquele solado marrom. Top demais, na minha opinião. Essa cor ficou show. Fleck 1.3, certo, galera? Não tem mais a Fleck 1.2, vocês perguntam bastante. Agora, o modelo novo é Fleck 1.3, certo? Não tem mudanças ali no puxador. Alguns detalhes só, galera, mas o cabedal é a mesma coisa. Então, Fleck 1.3 no tom claro. Vocês perguntam bastante. Já pensou a Fleck 1.3 branca? Agora eles vão fazer nesse tom claro que eu vou deixar para vocês nas imagens. Porém, o solado é nesse tom também de bege. As imagens não estão boas, galera, porque é de um catálogo. E só quem tem acesso é quem tem loja, galera. Então, eu conheço uma pessoa que eu consegui as imagens. Eu queria muito vender para vocês, porém tem que vender mais de 100 mil reais por mês a loja. Então, eu não tenho loja. Então, eu teria que abrir um CNPJ, abrir uma loja e vender mais de 100 mil para pegar produtos direto com a Oakley, certo? Eu ia vender para vocês mais barato e ia ser top. Mas quem sabe, se Deus preparar aí, eu vou correr atrás. Vamos ver se der tudo certo aí. Um dia eu abro uma loja para vender para vocês também. Então, Fleck 1.3 nesse tom claro. E vai vir outras cores também. Fleck 365. Tem bastante cor nova, certo? Inclusive camuflada. Eu vou deixar para vocês nas imagens esse tom de laranja, um laranja mais escuro, camuflada. Eu já vi essa cor aqui assim mais de perto, galera, é top demais. E também um tom de azul, que não é esse azul escuro, um azul mais claro, diferente demais. Fleck 365 Custom, galera, que lançou ano... Deixa eu tentar lembrar aqui. Foi o ano passado, foi Fleck 365 Custom. Eu fui no evento, gravei tudo lá pra vocês. É uma das cores também mais bonitas. O pessoal pediu demais. Acabou super rápido, uma edição limitada que dava pra fazer customização com a caneta que vinha junto da Posca. E o pessoal, ah, Rodrigo, será que eles lançam de novo? Relança, sei lá. Então, eles vão trazer agora um modelo novo. Também no tom de claro, porém na parte de trás tem esse detalhe. Tem duas cores, então um tom mais marrom, um tom mais escuro. Mas em breve vai vir um tom mais claro, porém eu não sei se vai dar para customizar, mas vai vir uma Fleck 365 toda clara, certo? Vai vir muita cor nova mesmo e modelos novos, porém eu não posso divulgar para vocês no canal, certo? Como é lançamento, é melhor evitar aí de estar postando aqui no canal, certo? Mas lançando, vou trazer para vocês em primeira mão e quando tiver autorizado eu vou falar para vocês também aqui em primeira mão, certo? Então agora vamos ver esse vídeo, Ralph Trek Low, muito top, não se esqueça, deixar o like, certo? Agora confere aí. Valeu, galera. É nóis. Told myself to push and never stop. I've been stressed out, watching both these hands around the clock. With my eyes wide, trying to get the panorama shot. Whole world getting blurry to me, answers getting lost. So I watch my back and keep it moving to the front. Então vamos lá, pessoal, agora eu vou mostrar aqui os detalhes da Ralph Trek Low na cor branca. Olha que top, pessoal, o cabedal é um couro sintético e essa malha é patenteada pela Oakley. Top demais essa malha aqui da lateral, ó. O logo aqui em metal, mesma coisa dos passadores, ó. Deixa eu virar aqui. Então essa malha aqui é bem resistente também. Ó, costura dupla. O solado, galera, é aquele igual da Fleck Low, muito resistente. Esse solado aqui, o mesmo designer, ó. Tratorado, antiderrapante. Então, questão de durabilidade, top demais. Ó, o cadarço é aquele tradicional da Oakley. Trançadinho, branco e preto, ó. Em malha também. Aqui na língua, quadradinho também da linha da Ralph Trek, ó. Aqui atrás, a malha.
em alto relevo aqui, escrito Oakley na entressola. Show de bola, uma das cores mais bonitas, né, pessoal? A branca, destaque, mais suja, tem que tomar cuidado. Ó, então, aqui dentro a palmilha ela é cinza com logo em preto. Aqui, ó, 8,5, 40 no Brasil. Olha que show, mano. Ó, refletível, te liga aqui, ó. Então, só aqui na parte do bico, esse modelo. Que a Fleck 365 tem no puxador lá atrás também, só que a Ralph Track só no bico. Inclusive, desconto na loja Invictus nesse modelo, em qualquer um na loja, certo? 10%, só falar que veio por mim. Inclusive na cor branca, pessoal. Ó, costurinha dupla. Então pode mandar mensagem lá, fala que veio por mim. Qualquer tênis Oakley no preço mais barato. Só lançamento. Ó, que o logo em alto relevo. Fala a verdade, essa cor é top demais. Destaque, qualquer tipo de calça ou bermuda. Branco, né? Só tomar cuidado porque suja rápido. Esse modelo na faixa também dos R$ 499,90, até um pouquinho mais, mas pega com desconto na Invicto, certo? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, fica com Deus, valeu, é nóis.